tá ali, gente, fala, pergunta, tá ali, tá aí. Meu chão ia lá, junto, você ficou, vim pra lá, vem pra cá. A gente já tem, lá pra dar a entonia, essas cadeiras todas, a gente já tá ali, vão se esconder aqui.
Parece que eu tive a calhar. André, está sonhando? Está falando bem. Minha vida, olha aqui. Esse cara não vai. Não, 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 não.